Papai, você estava ouvindo barulho lá de trás quando você estava vindo? Olha, alemão, tá falando. Em alemão. Vai aqui também, não precisa. Ah, já passou em cima de um já. É motor rotativo. Esse daí já vai pra cá já. Tá vendo? Ah, é pra cá pra fora. E esse é motor rotativo, né? Quer ver? Vai chegar a sentir na garganta. Caraca, Ah, vocês têm que prestar atenção. presta atenção. Ó, fica um aqui. Se o pai puxar, o pai puxa o seu. Primeiro foi feito, agora não pode.